Right guys, hi. A Bride's Best Friend, episode 2. The first one, I got copyrighted. One of the songs was copyrighted, so that's why it got muted for a stretch. You didn't miss much. I pretty much was like, oh, I don't understand this song at all, but it's a good song. And I essentially just called the fact that he was going to find cheating with another girl, because that was, you knew that was going to happen. But yeah, hope you guys are alright. Been staying out of trouble. I try to, but I'm a fucker, so it doesn't always happen. Yeah, let's get to it. Ju, o que aconteceu? If need be, because of the song, if I remember the song, I may have to mute certain bits, and I do apologise in advance for that, but it is what it is. Tá me assustando. Tem alguma coisa com a Fernanda, né? Bit annoying, that logo. A gente ia passar a noite juntos. I think her friend's done it on purpose. I think her friend's done it just to push her away. E eu tava disposta a deixar de ir pro Canadá, abrir minha galeria, só pra não deixar ela sozinha aqui. Ju, você tá gostando da Fernanda? O quê? É isso que tá parecendo. Não posso. Poder você pode. Mas você tá com medo, né? Ontem eu vi que ela não se apega a ninguém, nem mesmo a mim. Eu não quero acabar com essa amizade. É melhor assim, dentro. Juliana, você só vai saber disso se você arriscar. Mas eu não quero arriscar. Eu vou viajar e vai ser melhor pra mim e pra ela. Tem certeza? Quando eu voltar vai ser tudo do jeito que era antes. Eu e Fernanda, melhores amigas, como deve ser. Só isso. Problem is, I'm jumpy with every song now. Every song I'm thinking, oh shit, they're gonna copyright me. They're gonna want it muted. Nossa, Fê nunca me mandou tanta mensagem. Pois é. Tô com medo dessa daqui. Qual? Daniel, pelo amor de Deus, me ajuda. Não sei mais o que fazer. Não estou aguentando mais isso. Nunca vi a Juliana tão decepcionada comigo. Ela não me responde por nada. Não quero viver assim. Não sem a minha pequena. Cara, fala com ela antes de viajar. Não. Sei que eu vou me arrepender se eu falar. Ju, se arrependa de ter feito alguma coisa, não de não ter feito nada. She's there, outside the door. Inside the door, outside the door, whatever the fuck they're doing. Fê? Fê? Não. Fê, fala comigo. Fernanda? Fernanda, o que aconteceu? Fala comigo. Fernanda, me ajuda. Shit. Fê, acorda. Fê. Agora me ajuda, fala comigo. Fernanda, acorda. Fernanda. Fernanda, o que você fez, Fernanda? Fê. Não acredito. Por que você tomou essa merda aqui, Fernanda? Tá maluca? Eu só queria dormir um pouco. Dormir um pouco, Fernanda? Você quase me matou do coração. Você tá maluca? Ah, eu vou jogar isso aqui fora. Juliana? Ai, Fernanda. O que você tá fazendo aqui? Você não ia viajar? Desculpa, eu te liguei, você não atendeu. Eu não queria ter feito aquilo. Me perdoa, por favor. Por favor, Juliana, me perdoa. Por favor, te perdoo. Para com isso, esquece isso. Perdoa. Lógico. Deixa eu te levar no aeroporto, por favor. Fucking hell no. Deixa. Not if you're in that state. Ai. I was a liar, I gave into the fire. I know I should have fought.
vejo tão pra baixo assim desde o colegial, sabia? Você me mataria se eu te sequestrasse agora? Não faz isso. Já tá difícil demais eu ter que ir pra longe de você. Sei que eu já falei isso 1000 vezes, mas só de pensar nessa viagem me dá uma sensação tão estranha. Quiet. Gente, eu detesto ser estraga prazer. Mas alguém vai se atrasar pro voo. Não quero que você vá, por favor, fique aqui. Não, eu prometo que eu vou me cuidar. Promete? Prometo. Te amo, tá? Gente, tá decolando o voo já, hein? Vambora. Sério. Vamos. Vem, Fernanda. Deixa que eu ajudo vocês, tá? Look like he went the wrong way. Olha, chegou o café da manhã especial do Daniel. Vai, gira a perninha pra mim, vai. She's been a bit. I'm gonna piss people off, but she's been a bit childish. You know, you Espero can que você goste. get on with life. Desculpa. Derrubar tudo. Vai, come, vai. Não quero comer, não. Você vai passar mal, Fernanda. Just fucking Vai, eat, tem you silly remédio pra mim, bitch. vai, come. Vai. Antes que você pergunte, foi hoje que eu pedi Medica- pra te Medication. It just looks like multivitamins. dar. Tá muito brava. Ela ligou? Ligou. Disse pra ligar mais tarde pra saber se você tá melhor. Isso aqui. Opa, Juliana. Você desligou. Desliguei não, aqui, ó. Juliana. Então me dá. Juliana. Me dá. Nossa, Me dá. que bonita essa foto Daniel, aqui que vai você cair botou, a ó. ligação. Você já tirou Nossa, o volume não, dela. não tirei Me dá. nada não, peraí. Pega. Me dá, Daniel. Não vou te dar, peraí. Me responde Vai, uma coisa vem antes. Me cá. responde uma coisa O antes. que é? A Lesba Alfa tá apaixonada pela minha Lesba, né? Claro que não. Ela é minha melhor amiga. Tá Agora sim, me dá. melhor Não, amiga. melhor amiga. Oh, he's really pissing me off, mate. Just stop teasing. Fucking give her the phone. I'm really starting. He's annoying me. Tá logo, peraí. Daniel. Solta. Toma. Cuidado pra não perceber as coisas tarde demais, tá? Tá, não logo. Atende, toma. Calma. Não, Ju, não tá falando com você não. Falei, calma por causa do Daniel. Ju, volta logo! Tá vendo? Ele tá aqui, me perturbando. Fiz um café da manhã maravilhoso pra ela, não quer comer nada. Não, Vou te eu mandar tô foto com- pra você eu tô pra você ver. comendo. Vou Acredita no mandar. Daniel? Acredita em Vou mim, mandar eu tô foto aqui pra ela ver. comendo. Aqui, ó, vai. Uva, uma delícia, uva. Vai comer mais, vai Tô comer comendo tudo. banana. Tira essa uva Vai da minha comer cara. tudo, vai. Pão, Suquinho. o remédio que você mandou, suquinho, já tomei. Suquinho, vai. Suco de melancia, tá uma delícia. Gostosinho que o Daniel fez. Não vai. é igual o seu, né, Ju? Volta logo, vai. Willow's about to knock the camera. She's going to buy him a banana. monitor. Mais nada pra você. So buying a monitor is my window, and Então, que horas você vai like an buscar? house, right? Vou contar nada Jesus pra você. Christ. Pelo menos não agora. Meu Deus, Daniel, Yeah. pelo amor de Deus, o que que tem? Menina, se for pra começar com isso, você para por aqui agora, tá bom? Ai, tá bom, ninguém precisa saber que o gostosão tá apaixonado. Mas vai, a Fernanda nem vai ligar pra isso. E outra, a Diana vai estar lá e com A certeza... Fernanda não repete, você sabe disso. Tá bom, mas deixa aí. Eu prometo, a gente só vai dar umas fugidinhas de vez em quando. Tá. Tá bom, mas sem a gargara na frente dela, tá bom? Dá um beijo. Baby, baby, I feel crazy up all night and every day. Give me something, oh, but you say nothing. What is happening to me? I don't wanna live. Diana, o que você tá fazendo aqui, cara? Que merda. Nossa, que humor é esse, Fernanda? Você sabe das minhas regras. Eu sei das regras, só que ontem você e o Dani beberam muito, eu levei ele em casa e achei melhor ficar aqui, cuidando de você. Tá bom, Diana. Desculpa, mas eu não lembro de nada. Ontem parecia que você estava bem sóbria quando eu voltei. Ah, é? Talvez você pudesse me lembrar o que aconteceu ontem. O meu é uma foto minha e do Mali. Já foi no
feel like I'm getting whiplash. Eu espero que você já esteja bem longe do Rio de Janeiro a uma hora dessa, Fernanda Michele. Porque quando eu te pegar, eu vou acabar com a sua raça. Fica calma. Não me pede pra ficar calma. Você tem noção de quantas mensagens eu te mandei? Desculpa. Ah! Fuck! Ow! Você tá You chorando? fucking claw at my arm. Fuck off. Fê, por que você shit. tá chorando? Por que ele tem que morrer, Ju? Por que ele não pode viver até os 100 anos? Você por acaso tá assistindo Marley e eu de novo? No. Patrick, Meu amor, eu já te expliquei. Os cachorros morrem com o tempo. Mas é... Mais nada. Levanta desse sofá e vai lavar o rosto agora. Tá bom, meu amor. Eu vou ter que desligar porque eu tô cheia de coisa pra fazer e eu não tô achando o carro que eu aluguei aqui. Tá bom? Beijo, te amo. Beijo, tchau. I refuse to watch that movie. Not doing it. No. me deu para comemorar o início da nossa família. Mas sabe, Because they look so relaxed sitting there. Oh. Ei, dá pra prestar atenção no filme? Tá pensando na Juliana, né? The actress she was in bed with previously, I swear I recognised her as the assistant director for the first season of Stupid Wife. I'll have to look into that. Lorena or something? Nanda, você tá gostando da Ju? É verdade? Eu não sei. Não sabe ou tá com medo de admitir? Eu acho que agora já... Quê? Acho que agora é Juliana. Fala direito, porra. Eu acho que eu gosto da Juliana. Ah, você acha que gosta? Não, eu tenho certeza. Ai, que merda, Daniel. Ah, o que você vai fazer? Nada. Nada. Tá de brincadeira comigo, né? Fernando, para de ser medrosa. Ai, cara. She's having a mad Não five. quero magoar a Ju. Não quero perder a amizade dela. Também agora tem a Diana. Sabe qual é o seu medo? De ter um relacionamento. E nem de querer, sei lá, se esconder atrás da Diana, não, porque ela lá não quer nada com nada também, cara. Aproveita hoje. Se ajeita tudo com a Diana e se ajeita com a Ju. Esclarece tudo entre elas. Você não acha que é melhor? Fernanda, Vamos ver o filme, vamos, Daniel. tem jeito, né? Yeah, I think it is. I think it is who I think it is. Who the fuck's Carla? Fernanda. Ai, que é? Ju, desculpa, pequena. Eu não sabia que era você, mas é que você me acordou. Eu liguei pra matar a saudade. Mas já que você tá com sono, eu vou deixar você dormir, então. Não, Vou deixar vocês a sós. Com quem que você tá falando uma hora dessas? desculpa por isso, mas me fala, tá empolgada pra voltar pra casa amanhã? Claro, né? Não vejo a hora de te ver de novo. Morrendo de saudade. E eu não vejo a hora de te ver. Eu não vou te largar nunca, nunca, nunca mais.
Cara, aquele Uber demorou demais, né? Ai, será que... Fucking song again. Saying fucking song again. Baby, please have mercy on me and take I think no, it's a it different easy song. on my heart. And who the fuck's that? Who the fuck is that? Jesus, that's bright. Fucking hell. Yeah. Is there anything dark? Let's go back there. Yeah, not bad. I felt a bit like Whiplash in places, but it's simply done. Ooh, sorry. Simply done. Just realised there's only 6 episodes. Oh, it's not a lot. Yeah, I'm hooked. I want to watch more. Yeah, not bad at all. Yeah. They're just both scared and they're just acting like idiots instead of just talking to each other and working through what they're feeling. Yeah, that's it. It's nice and simple. Hello, bitch. You can say hello. I have a cat. Yeah. So, I'll be carrying on with this. I'm not too sure about Gap. You know, the main reason I do these reactions is to make people laugh, or to, you know, to make people smile. And there's no point me watching something if I don't like it. Because, you know, how is that good entertainment? But yeah, that's it. See you for the next one, fuckers!